Então eu tô aqui hoje pra fazer mais um Perk Roulette no canal. Dessa vez com o nosso querido Bubinha, o Leatherface, ou Leatherfácio, né? Vamos tentar fazer mais uma playzinha com perks totalmente aleatórias aqui no canal. E eu tô aqui nesse sitezinho, eu vou tentar deixar disponibilizar pra vocês na descrição do vídeo, tá? Esse sitezinho, caso alguém queira testar. Tem vários sites de roleta, de perks, pra sortear perks completamente aleatórias. Mas eu acho que esse daqui vai ser o meu padrãozinho, mano. Eu acho que ele é muito bom porque eu consigo fazer um chroma key muito bom com ele no Vegas, tá? Então, sem mais enrolação, eu vou sortear a primeira perkzinha aqui. Lembrando, caso não tenha essa perk, a gente sorteia uma nova perk, tá? No lugar desta. Vamos ver qual que vai vir. Make your choice, surveillance, bamboozle. Surveillance, velho. Se viesse bamboozle, eu estaria muito grato. Mas veio surveillance. Deixa eu ver aqui, cadê o Surveillance? Vamos ver se eu tenho Surveillance com ele. Aqui, ó, Surveillance, nível 2. Ok, tá valendo. Bora pro próximo perk. Bamboozle pro Leatherface é muito bom, né? Seria ótimo se caísse. Noed, nossa, Noedão, Whispers. Opa, Whispers. Noedão com Buba não seria tão interessante. Vamos ver aqui, cadê o Whispers? Whispers, eu acho que eu tenho Whispers com ele, mano. Aqui, ó, Whispers nível 3, ok. Vamos roletar novamente. Até agora, tenho todos os perks que a roletinha me deu. Bora lá, roletinha. Próximo perk. Dark Devotion. Infectious Fright. Nice. Infectious Fright, pessoal. Eu acho que eu tenho Infectious com ele. Deixa eu dar uma olhadinha. Aqui, ó. Infectious nível 1. Infelizmente nível 1, mas já dá pro gasto. Ah, jogou um perkzinho de gen, pelo menos. Ai, tô me espreguiçando que eu acordei agora, pessoal. Tanatofobia? Eu pedi um perkzinho de gen, mas tanatofobia não vai me ajudar tanto, mano. Eu não sei se eu tenho tanato com ele, deixa eu dar uma olhadinha. Tanato. Deixa eu ver se eu tenho tanato com ele. Tanatofobia, ok. Nossa senhora, olha essa build. Bom, tô levando então Vigilância ou Surveillance. Libera potencial de habilidade de leitura de auras. Uma aura branca se destacará todos os geradores em regresso. Assim que o regresso acabar, uma aura amarela destacará os geradores por 2 segundos. Então, por exemplo, eu estou fazendo um gen, tá vermelhinho, normal. Eu chutei esse gen e ele começa a regredir, ele fica branco. Se alguém encostar nele, vai ficar vermelho, ou seja, já vai me dizer que tem alguém naquele gerador. Agora, se ele zerar completamente e não tiver mais nada para regredir, ele fica em amarelo no mapa para mim. Tô levando aqui então sussurros. Você compreende a voz da entidade parcialmente de vez em quando ao ouvir os sussurros dela a um raio de 32 metros de um sobrevivente. Ou seja, no meu raio de 32 metros próximo de mim, se tiver um sobrevivente, esse perk acende. Se não tiver ninguém, esse perk apaga. É basicamente assim que ele funciona, tá? Tô levando então o pavor contagiante. Cada vez que eu boto alguém no estado morrendo, seja por insta-down ou seja pelo segundo golpe e a pessoa já estivesse machucada, todo mundo que estiver no meu raio de terror vai gritar revelando a sua aura. Sua localização por 4 segundos, ok? E tô levando aqui então o Tanatofobia. Cada vez que tiver alguém machucado na partida, essa pessoa dará 4% de slow para todo o resto do grupo. Até um total de 16% para se curar, fazer gerador, sabotar coisas e tudo mais, ok? E os combinhos que eu tô levando aqui de addons vai ser o Corrente Terrível. Sobreviventes atingidos pela motosserra sofrem do efeito do estado dilacerado, para tentar ganhar um tempinho ali de cura pelo menos. E marcas de faca, aumenta ligeiramente a velocidade de movimento da motosserra, aumenta ligeiramente o tempo de carregamento também, ok? Então é isso aí, bora tentar pegar uma partidinha boa com Leatherface aqui com essa build completamente aleatória. Então partiu, vinho! Ok, vamos lá. Bubinha. Tentar fazer uma partida boa com o nosso querido Buba. Não tem ninguém pra lá. Nasci no outro lado do mapa, então tudo indica que a galera vai estar aqui, né? Exato. Ok, ela não esperava por isso. Moonwalk Serra, bem executado. Tem um outro cara ali, já vou nele já. Ela deve ter pensado assim: caralho, o maluco é brabo, velho. Não, não vai dar. Não vou arriscar, o cara tá ali do outro lado pra dropar essa pallet, velho. Foi muito bonito ter pegado essa Fang. E eu não quero estragar tudo tomando uma paletada, mano. Ó, sabia que ia ter outro cara aqui, velho.
Quase que ela me dá um 360, velho. Tipo, muito quase, mano. Muito, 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 muito quase. Essa daqui vai pro base. Essa daqui vai pro base. Ninguém gritou, então não tem absolutamente ninguém no meu raio de terror. Vai lá, querida. Não sei se eles estão se curando, mas eu vou dar um chute nesse gen aqui. E... tem alguém aqui? Não. Ok. Um gerador é esperado tomar, mano. Opa. Eu ouvi o matinho mexendo, cara. Dropa. Ela não tem pra onde sair aqui. Ela tá totalmente rendida. Ela tá totalmente rendida. Tem um cara lá. É provável que ela ainda vai ter DS. Não salvaram o maluco ainda, velho. Nossa, aqui eu vou fazer um estrago, cara. Aqui eu vou fazer um estrago enorme, velho. Eu vou fazer um estrago muito grande agora. Meu Deus do céu, cara. Meu amigo do céu, meu irmão, camarada. O que, que vocês estão fazendo da vida de vocês, cara? Eu pergunto isso. O que, que vocês estão fazendo da vida de vocês, cara? Vou até pegar outro... ah, o outro cara tinha Unbreakable. Outro cara tinha Unbreakable, ok. Tu sabe que não chega naquela palete, né? Ok, partida ganha, pessoal. Acho que eu vou mais uma. Nice. GG. Salva junto, velho. Ok. Meu Deus, mais um Unbreakable, cara. Meu pai amado, cara. Dropa. Vamos lá, vamos brincar um pouquinho com essa lore, velho. Nossa, ela só aperta W só, velho. Se essa mina sair viva, ela é a God, velho. Se essa mina me cagar uma hatch... ah, não. Outra ainda tá no gancho segurando. Meu Deus, tá escorrendo mais rápido do que eu, velho. Que isso? Bad hard. Isso, bem embaixo da hook. Ok, GG. GG's. Deixa eu ver se eu acho a hatch, velho. Vou quebrar isso aqui. Opa, xixi. Ah, não deu, mano. Droga. Vou mais uminha, vou mais uminha. 5, 3, 5, 6. Ok, vamos lá. Ferro velho, quintal do ferro velho. Ok, beleza. Eu preciso entrar numa chase o mais rápido possível. Esses caras têm cara de que vão ser, tipo, um pouquinho chatos enfrentar eles, tá ligado? São um pouquinho chato. Chatos não, né? Chato. Então eu preciso muito entrar na primeira chase logo. Vou dar M1. Sabia que ele ia dropar essa pallet. É, eu não sei por que esse cara fez isso. O outro tá bem ferrado aqui atrás. Ah, ele já coisou, velho. Nice. Ah, achei que era uma janela aqui, velho. What the fuck? Ok.
Vou fazer o gancho desse maluco. Eles estão com 3 lanternas, se eu não me engano. Já perdi o primeiro gerador. Tentar sair com 2 kills aqui, pelo menos, velho. Eu não vi se é SWF. Ok, vi corvos voando por aqui. Ninguém aqui. Vou voltar pra lá. Tentar evitar o rio. Ok. Ele tá numa zona muito morta. Não tem por que eu ignorar ele. Não tem um mínimo de noção eu ignorar ele. Só pra ser fair play. Ok. Gastei todas as stacks pra chegar o mais rápido possível nele, velho. Vou dar um M1, porque vai que ele faz a janela, né? Não quero arriscar. Ok. Esse cara tá de Calm Spirit. O cara tá muito de Calm Spirit. Vou botar ele aqui, ó. Assim eu já consigo ir lá naquele gerador que provavelmente eles estão fazendo, exatamente. Vamos lá, mano. O mais rápido possível. O cara tá muito de Calm Spirit, de certo ele não tá nem um pouco afim de jogar contra a Doc. Ele usou o Dead Hard pra passar por mim, esse cara aqui. Ainda bem que ele tava machucado ainda. O Ace saiu daqui. Não, ele tá aqui ainda, velho. O que, que esse Ace tá fazendo, velho? What the fuck? Salvou. Ok, tá todo mundo aqui. Ok. Ele tinha uma janela ótima pra pegar ali. Eu não sei por que ele não pegou essa janela. Cara, eu tô quase que um bub M1, né, velho? Só que nesse caso não vale a pena ficar segurando a... Ficar segurando a serra. E o cara acabar conseguindo dar um DH e derrubar a pallet e me stunar, tá ligado? Ela faz a janela, então eu vou dar um M1. Ótimo que ela saiu dessa jungle. Aqui não tem mind game, então eu vou ter que rodar com ela até ela dropar. Ok. Ela vai querer lupar aquele local, eu não quero lupar com ela. Eu não vou deixar eles resetarem. M1. Ok. Esse aqui é o cara que joga muito bem deles. Ele vai ter que usar um Dead Hard, senão ele não chega. Ok. Tô bem longe da pallet. É, dá pra ver que é um SWF isso daqui. Os caras estão querendo muito se ajudar, velho. Ok, segunda dele. O Adam é o melhor deles, a princípio. Em termos de looping. Eu não sei se esse cara entrou no armário. Eu vou dar só uma olhada, porque eu não tô ouvindo mais gemido. Ok. A princípio eu vou sair e vou naquele gen.
É, sabia. O cara tá machucado ainda. Aqui não tem mais essa pallet. Dá de hard, caiu. Nice. Chutar esse gerador. Ele morre? Não, segunda dele. Quebra o gerador. Quebra esse gen também. Eu tenho dois geradores para tomar. Muito safe esses geradores aqui para mim tomar. E eles estão resetando dentro da check. Ok. Dropa safe, é mais correto. Aqui morreu. Ok. Lanterninha. Tá por aqui ainda? Não, correu. Crash, crash, crash. Eu vou nos geradores, velho. Eles estão fazendo aquele gen ali. Aquele lá tá resetando ainda. Exato. E eu preciso matar esse Jake, velho. Ok, a janela do coisa não é a melhor. Ok. Vou sair dela, vou voltar no Jake. Não vale a pena continuar nela. O Adam vai tentar healar ele. E se eu continuar nela, ela vai sair dropando todos os pallets que nem uma louca, velho. Ok. Nice. Elimino mais um e dou uma balanceada melhor na partida. Quase que esse cara me cega. Ele deve estar com uma lanterna bem boa, porque tá escurecendo muito rápido a minha tela. Nice. E se eu pegar ele, ele também morre. Ok. Bora. Nossa, joguei muito, velho. Meu Deus do céu. O cara tem Unbreakable. Puta que me pá. Ai, velho. O cara tem Unbreakable, cara. Ai, mano. Unbreakables. Faço ideia de onde é que vai estar essa hatch, mano. Ela tá por aqui. Já vi ela. Nice. Dropa. Agora é. Achou a hatch, velho. Nice, mano. Nice. Essa mina não poderia sair viva, velho. Que partida, velho. Que partida foda, mano. Na moral, uma das melhores partidas que eu já joguei de Buba. Das melhores partidas que eu já joguei de Buba, velho. Essa hatch deve estar lá no canto, mano. Aqui, ó. Ai, deixa eu fechar. Nice. Caramba, essa mina não viu a hatch ali, velho. Não sei como. Uou! Pretty nice. Deixa eu ver os perks do cara. Dos caras, né? Desce, desce. Iron Will.
Ok, esse cara não tava com perk muito meta, mano. Eu acho que era o Ace esse maluco aqui, né? Red Hard, Adrenalina, Adrenalina, Unbreakable. Ok, mano, deu uma ótima partida, velho. Um ótimo perk roll lead. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar o like, se possível, um comentário. Um grande abraço a todos vocês. Tudo de melhor sempre. Valeu, falou e eu fui. Tamo junto.